La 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 la. E aí galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E nesse vídeo aqui galera, eu estou fazendo um vídeo de Mario, Super Mario World. Um jogo que não me marcou minha infância porque eu não joguei muito Mario. Brincadeira, eu joguei sim. Porra, já morri. Choc, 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 choc. Choc, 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 choc. Sai, corda. Eu amo esse jogo, galera. É o jogo que mudou minhas vidas. É o jogo que mudou minhas vidas. Esse jogo tá recomendado, galera. Se você quer se acalmar, você tem que jogar ele, entendeu? Porque só esse jogo te acalma, entendeu? Entendeu, galera? Esse jogo é o jogo que te acalma. Caralho, que susto. Esse é o jogo que te acalma quando você tá nas piores. Ai, tô com medo. Ó, galera, ó como o meu gato é sensual. Olha essa bola, que desgraçada, velho. Tá. Puta merda, esqueci da merda do raio laser. Choc, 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 choc.